aqui guardou material nuclear na AO. Assegura o material e vai... Indo pra lá! Jogando granada! Drone de reconhecimento aqui. Combatente inimigo indo pra lá. Tô levando tiro aqui. Você comprou esse assim que você tá usando? Sim. Sim? Sim. Vou botar uns bots aí pra ver se consigo uma arma. Espera, é pra ver se não espera aqui umas blindagens e tudo mais. Não tem nenhum. Eita. Os bots vão te dropar, só pra matar eles. Deixa mais perto. Oh. Ultra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total. Olha lá os players. Eu fico com ele aí, fala comigo. Eu com ele. Boa. Dá mais pra juntar? Não tinha o chute, pô. Tá, o Leo tá ouvindo? Tinha, tô ouvindo, velho. Olha, tá ouvindo.
Pera aí, não atira no irmão. Infantaria inimiga! Indo pra lá! Ele estava aqui, pô. Pessoal, avisa onde ele tá aí pra não atirar nele, né? Porque isso aqui é bot, né? Tá aqui pra pertinho aqui, pô. Esse aqui é o bot aí? Esse cara. Ah, ele tá ali então, ó. Calma, calma, na gente. No amado. É. Infantaria inimiga aqui. Acertaram em mim. Tô contigo. Ah, eu tô pegando a mochila aqui. Aí não dá certo, porque é comprar loja, comprar um morteiro na loja, tá ligado? Eu fiz nos dois mapas e tá bugado, será? Não sei, tá bugado aqui, né? Não, mas você mandou carinha? Ou você só comprou? Só comprei. Ah não, tem que matar 8 caras. Tu usar o morteiro tem pra que matar Tem que matar primeiro pra contar então como comprar o mapa. É, tem que comprar e usar pra poder matar o cara. Caralho, Juvenal ali atrás. Vem pra cá o... Pegou eu, por aqui. Atacando o inimigo. Matei ele. Ah, não. Valeu. Ultra 1, atenção. Vante voltando para a base.